rapaziada, Lloyd na área trazendo mais um vídeo pro canal. E pessoal, no vídeo de hoje eu vou trazer um vídeo aqui bem simples, bem curtinho, tá? Mais um vídeo aqui da temporada do Horizon. É, pra quem não sabe, tá tendo aí o festival dos 10 anos do Horizon. E toda semana tá sendo em relação ao Horizon diferente, tá bom? A primeira semana foi Horizon 1 e a semana de agora tá sendo do Horizon 2. Uma das missões que tem aqui e que também teve lá no Horizon 1 é o seguinte: colecionáveis, entrega do Ben Grimm, que é o quê? Que é bater em 10 placas. É, muita gente estava comentando nos meus vídeos e eu vi também no Facebook o pessoal perguntando muito sobre. É, pessoal, é bem simples, porque eu achei que eu nem ia gravar esse vídeo, mas como eu vi que tinha muita gente perguntando, eu resolvi fazer. Então, sem enrolação, vamos lá. Pra quem não sabe, ó, a localização do festival, ela fica exatamente aqui, ó. Então, ou seja, pra facilitar pra vocês aí, vocês vão pegar, vão descer a montanha do Drift e só seguir reto. A localização, ela vai estar exatamente aqui. E é bem aqui, pessoal, que vai ter também as placas. Vou até dar um teletransporte, tá, pra vocês verem. Eu já fiz, mas eu vou mostrar pra vocês, ó. De cara, a gente já tem uma ali, ó. Pra vocês aqui, ó, aqui nós já temos uma. É, eu não vou passar ali atrás do festival porque ele toca música e eu não posso gravar músicas, né, por questão de direitos autorais. Mas atrás aqui do festival, ali, ó, que vocês estão vendo ali, ó, ela ali, ó, ali tem uma. Andando um pouco mais à frente aqui vai ter outra, ó. Então elas estão todas aqui nessa redondeza. Vocês vão subir aqui a rua. É, vai ter mais uma lá em cima, vocês podem ver ali também. Ó, daqui eu já consigo ver outra ali também. Então assim, tá completamente aqui nessa redondeza que não tem erro. Só vocês andarem aqui que vocês vão achar aqui. Esse pouquinho que eu andei aqui eu já achei 4, 5 placas, então não tem erro. É bem simples, tá? Ó lá, outra ali na frente também. Então pessoal, fica assim bem curtinho, bem pouco, tá bem fácil de achar aí pra quem não tá perguntando e não tinha achado, beleza? Espero que vocês tenham gostado, pessoal, que tenha ajudado vocês aí a concluir essa parte, né? Se te ajudou, deixa o like aí, vai me ajudar muito, beleza? Se inscreve no canal aí se não for inscrito também, pra ajudar no crescimento do canal, beleza? Rapaziada, tamo junto, é nóis, valeu, falou!